Bom, muito bom dia a todas as pessoas que estão participando desse painel. É um prazer estar aqui. Gostaria, em primeiro lugar, de parabenizar o IBRAM por esse importante evento. Não? Vocês me ouvem? Canal 10. E a importância desse evento, de congregar a indústria e todos os participantes dessa indústria tão importante para o nosso país. E meu nome é Renato Pereira, eu represento aqui a Samarco, onde eu atuo como responsável pelas atividades de marketing e vendas da empresa, compreendendo toda a área de disciplina comercial da empresa em sua atuação global no mercado de minério de ferro e pelotas. Debateremos nesse painel o panorama econômico do setor mineral, o Brasil e a indústria da mineração, tendo ela como perspectiva, tendências, oportunidades e incertezas, que são os desafios que a nossa indústria tem pela frente. Esse painel terá duração de 90 minutos, a gente vai dedicar os últimos 30 minutos para perguntas para o público. E para isso vocês já sabem, né? Provavelmente, esse QR Code para o Slido. E eu receberei as perguntas aqui e transmitirei para os painelistas. Para enriquecer o debate, eu gostaria de apresentar os nossos colegas painelistas. Fábio Ono, diretor de Mercado, Infraestrutura e Investimentos da Macroplan. Fábio. Elcio Taqueda, sócio-diretor da PESCO, aqui no meio, e Cláudio Greff, sócio da KPMG. Eles vão fazer algumas, cada um trouxe um tema específico que são conectados, e a gente vai, após essas apresentações, a gente vai entrar em alguns debates, explorar um pouco cada uma dessas apresentações, e na sequência a gente abre, então, a pergunta para o público. Eu gostaria de convidar o Fábio, da Macroplan, que vai falar sobre incertezas e oportunidades, Brasil e setor mineral. Alô? Ótimo. Vou tomar liberdade de ficar em pé. Acho que é melhor dar claro, uma vontade. Bom dia a todos. Meu nome é Fábio Ono, da Macroplan. Falar um pouco, né, da Macroplan, a gente atua. A consultoria já tem mais de 30 anos, atua fortemente no uma parte de cenários, prospectiva, né, e planejamento aqui de longo prazo para diversos setores. Agradecer o convite aí do IBRAM, é uma honra aqui estar com os outros colegas aqui no painel. Eu já conversava antes, tenho certeza que a gente vai ter um bom debate aqui sobre esses panoramas e vários desafios setoriais do mundo, de alguma forma, e como é que isso tem um de rebatimento para o setor de mineração. Né? Tenho uma atuação na área de infraestrutura, né? Mas já passei também, inclusive, pela indústria de mineração ao longo da minha própria carreira. Né? Bom, o que eu trouxe aqui para a gente começar a ter um pouco de um panorama, a ideia aqui é falar um pouco de umas questões mais macro, e depois a gente aterrizar e discutir elementos que impactam no negócio, no setor de mineração. Né? Pensando aqui de uma forma mais ampla, eu acho que precisa ter esse horizonte, né, daquelas questões que são mais certas ou incertas, e tem claramente algumas grandes tendências e os fatores que contribuem aqui para a competitividade aqui do país, que são dados. Né? Então, por exemplo, né, dentro desse contexto do Brasil, saber o nosso tamanho, né, no aporte do nosso país, né, e esse crescimento que está ainda numa fase de continuidade. Devemos crescer aqui ainda até 225 milhões de brasileiros até 2030. Né. Esse nosso fenômeno da desigualdade, a despeito de todas as políticas, as ações que vêm sendo tomadas ao longo do tempo, é um fator que deve continuar, infelizmente, ainda por um horizonte de tempo. Somos um país, né, de renda média, tem tentado fazer um esforço de avanço, alguns passos aqui de crescimento, né, mas comparativamente a outros países em desenvolvimento, ainda num ritmo inferior, né, bastante inferior aos nossos competidores aqui internacionais.
atualmente, né, ainda temos uma deficiência na questão aí da nossa infraestrutura, é um gap, vou falar um pouco mais sobre isso, porque é um desafio nacional, a infraestrutura nacional, né, e um grande supridor aí de matérias-primas, de alimentos, de commodities para o mundo, né, tanto na parte aí de grãos, né, como também, especialmente, para o nosso alvo aqui da discussão, também de commodities de minerais, né, e com um grande mercado interno, que é bastante atrativo. Isso conecta com algumas questões também importantes, vou falar um pouco na sequência. Então, é importante, acho que, iniciar com esse panorama de onde estamos, né, como é o horizonte, qual é o contexto do Brasil. Estamos, né, num momento bastante sensível, né, e crítico, acho que de diversas trajetórias no futuro, em que nós temos vários elementos muito impactantes que vão definir as trajetórias do mundo ao longo dos próximos anos. Né. E aqui eu só destaco duas, né, esse movimento aqui, que chama talvez umas placas tectônicas, dizendo que são movimentos bastante significativos e que têm impactos severos ali para os negócios e para os diversos setores. Né. Trazendo dois deles, no aspecto geoeconômico, né, o fenômeno dessa grande crescimento do mercado e do modelo asiático, né, sobretudo capitaneado ali pela China, né, então, que hoje representa 40% dos fluxos de investimento externo direto, 35% do PIB mundial, né, um volume significativo de exportações. Então, hoje está um certo choque, né, entre os modelos asiáticos e os modelos de econômicos ocidentais, né, que também acabam tendo um rebatimento geopolítico, né, a crise e a guerra na Ucrânia, né, e tudo o que isso representou em termos de movimentos, também vou falar um pouco mais na sequência, de recomposição e de movimentos em termos das cadeias globais de produção, são efeitos dessa circunstância geopolítica, né? Isso sem falar de outros fenômenos como as questões ambientais, aspectos tecnológicos, né? E mesmo sociais, que também são grandes, né, movimentos globais, essas analogia com essas placas tectônicas. Né? Bom, diante de tudo isso, que é importante, né? Eu acho que não ficar paralisado, né? Acho que diante de uma circunstância tão assim desafiadora, né, como agir. Né? Acho que a essência nesse sentido é ter uma boa visão estratégica. Né? E acho que um pouco do que a Macroplan, no seu modelo, né, de planejamento de gestão estratégica prega, são essa tríade aqui, né, de antecipação, escolha e ação. Novamente, tratar um pouco mais dessas questões. Começando pela antecipação, eu diria, olhar, ter um olhar realmente de quais são as principais oportunidades, quais são as principais tendências e também incertezas. Ter uma clareza sobre isso é fundamental para definir justamente as escolhas e as ações cabíveis, né, para fazer frente a esses cenários. A ideia aqui, então, na sequência, é falar um pouco sobre essas principais certezas, incertezas e tendências, né, pelo qual o Brasil, o mundo, tem passado e quais são, particularmente, as principais elementos que têm um desdobramento para o setor de mineração. Né? Então, começando pela antecipação. E aqui, acho que eu trago algo relevante, assim entendo, porque nesse momento, eu diria até particularmente na data de hoje, né, tem equipes aqui da própria empresa que estão lá em Brasília. Hoje está sendo o lançamento do Plano Plurianual do Governo Federal, né, um evento lá no Palácio Planalto nesse exato momento. E a Macroplan teve a honra de estar podendo contribuir com o Governo Federal, né, no planejamento do Brasil, né, para os próximos anos, o PPA 2024-27. E aqui eu trouxe também a liberdade de trazer algum desses elementos que dão essa visão desses desafios, dessas certezas e tendências nacionais e como é que depois isso tem um efeito, um rebatimento aqui pro mercado. Tá? Então, trazer um pouco dessas visões aqui em termos dessa análise situacional e essas principais tendências. Do que a gente levantou de principais tendências, elencados nessas oito principais, tá? Vou falar muito rapidamente aqui para falar um pouco mais em detalhe de três delas, é a questão da transição demográfica, o dois aqui o aumento da demanda por alimentos, né, mundiais, o efeito das mudanças climáticas e a sustentabilidade ambiental,
4, a transição energética. 5, um pouco do que eu tratei, assim, os riscos globais, né, advindos de várias fontes aí de riscos. Aceleração das transformações tecnológicas, as mudanças nas relações aqui de trabalho. E em oitavo lugar, essa demanda por participação social. Tá? Essas são as 8 principais tendências mundiais com efeitos claros aqui sobre o Brasil. E vamos falar um pouco do mercado de mineração. Quando eu falo de tendências, são coisas mais, eu diria assim, certos. Né? São elementos que são, usando um pouco a analogia na parte de inteligência associada ao Donald Rumsfeld, né? Um tempo atrás ele cunhou um termo interessante daqueles knows, knows, ou os knows and knows. O que você tem uma clareza maior, ou elementos que você não tem uma clareza tão grande, que são algumas dessas incertezas. Aqui a gente está falando de elementos que são grandes tendências, de elementos mais certos em termos desses principais aqui cenários. Né? Então, falando um pouco, já entrando dentro dessas tendências, aquelas que têm um rebatimento maior sobre o setor de mineração, a questão das mudanças climáticas e o tema da sustentabilidade ambiental. Né? Pela programação aqui, acho que foi um tema bastante já discutido agora ao longo desses painéis aqui do IBRAM, né? Então, acho que denota realmente a importância que isso tem para o setor, né? Crescido em termos das ações aqui do setor. Eu já faço até uma ponte, né? Acho que o Cláudio vai falar um pouco mais na sequência aqui, um pouco do contexto desse tema ali na percepção dos CEOs, né? Mas o entendimento de que esse posicionamento setorial em termos das mudanças climáticas e o movimento em torno da pauta de ESG mais que uma tendência, algo quase um tsunami que já está vindo aqui, né, que o setor precisa reagir rapidamente. Né. Acho que parte do desafio dessa pauta, que hoje, da minha percepção, né, e debates que eu tenho acompanhado, hoje isso está muito associado a uma visão de custo do setor, e não só da mineração, dos setores produtivos de uma forma geral. Né? E cada vez mais, eu acho que quase o desafio é que o ESG, toda essa pauta, seja percebida como valor para as empresas, né? Um diferencial estratégico. Né? Então, normalmente, são áreas associadas aos setores de sustentabilidade, e tem havido um movimento de passar isso para termos da estratégia, do board das empresas, né? de ser algo realmente um diferencial estratégico. Isso tem sido cada vez mais importante também, falando de custo. Existe também um risco de custo, né? E especialmente o risco de não ação, né? Quando você tem especialmente algum risco ambiental, algum problema ambiental iminente. Né? Acho que até conversarmos aqui, acho que algo significativo, o fenômeno que tem havido, a própria circunstância, né, decorrentes do próprio acidente, né, já há alguns anos lá, no caso lá de Mariana, e o que isso tem representado em termos agora da litigação, né, acho que é um movimento de mudança aqui do foco desse debate no caso da BHP, para Londres, né, algumas pautas agora que tem um valor bilionários aqui envolvidos. E claro, por trás disso, uma discussão sobre a responsabilidade social. Então, essa atenção para essa pauta, realmente, ela tem crescido e ela precisa ser alvo realmente de uma visão estratégica das empresas. Bom, outro ponto aqui também muito, acho que, debatido, né, acho que ao longo de todo esse evento, né, e acho que até acompanhava aqui, muito noticiado recentemente na imprensa, essas oportunidades em termos da transição energética, com foco nessas energias limpas aqui. Né, então, tem também, talvez até chovendo um pouco no molhado, já que esse assunto foi muito debatido, as oportunidades advindas agora da demanda, né, por minerais para fazer frente a essas novas tecnologias, energias mais limpas. Né, implicações ali para o desenvolvimento do setor de energia eólica, de placas solares, de baterias elétricas. Então, a demanda crescente por minerais até então menos utilizados, né, como lítio, como cobalto, né, e diversos outros aqui.
Existem diversas publicações, estudos denotando essas oportunidades, esses valores crescentes, né? Inclusive, acho que no que foi debatido aqui, valores significativos de mudança, né? Em termos de oportunidade de negócio, né? Pautas ali acima de US$1 trilhão, né? Acho que de dólares, com oportunidades para os próximos anos. E aqui acho que está também uma oportunidade para o Brasil. Temos da sua visão sobre as reservas existentes, né, e como esses, acho que o Elcio talvez fale um pouco sobre isso na sequência em termos de preço, como é que essas diferenciais de preço podem gerar novas oportunidades aqui de negócios para talvez minerais que anteriormente não eram tão assim lucrativos, né, que podem começar a se tornar. Opa. Terceira tendência, mega tendência que eu trago aqui a atenção é a questão da demanda por participação social, né? E aí também conectado, e as coisas estão sempre bastante conectadas, talvez mais com o S do SG, né? Dessa visão e da participação da sociedade nas pautas de negócio. Então, aqui em especial, a relação do setor de mineração, da imagem que o setor tem, inclusive, junto às suas próprias comunidades, e acho que especialmente no nosso caso aqui, da mineração em regiões amazônicas, a relação com os povos originários, os povos indígenas. E aqui é também, de novo, um movimento global, né, dessa relação de responsabilidade social, e como é que os negócios precisam adaptar suas próprias práticas para ter uma proximidade maior dessa interlocução. Então, acho que esse é também um importante ponto de atenção, né, de movimento de revisão das próprias práticas da relação com as comunidades. Bom, entrando aqui na pauta das incertezas, e aí usando aquela própria analogia, são os knows, unknowns, as coisas que eu sei que talvez eu não tenho total certeza do qual que vai ser as consequências daquilo, né? Nessa nossa visão aqui desse estudo global, geral aqui para o Brasil, né, que tem suportou esse planejamento federal, a gente trouxe aqui 10 dessas principais incertezas, as quais eu, na sequência, vou falar especialmente de duas que eu considero especialmente importantes aí para o setor de mineração. Então, incertezas como a questão da polarização, né, da democracia, as questões das reconfigurações das cadeias produtivas, a velocidade que deve ocorrer a transição para uma economia de baixo carbono, a implementação de políticas que reduzam a desigualdade social, a evolução dos investimentos aqui para saneamento, saúde, segurança. Número 6, como vai haver evolução da pauta aqui de educação profissional, das competências aqui do nosso mercado de trabalho. Número 7, o crescimento, o desenvolvimento da nossa infraestrutura. 8, se o Brasil, como é que isso vai se dar a forma de desenvolvimento econômico sustentável nacional. O número 9, a agenda aqui de avanço para uma economia de mais valor agregado, né, em termos do nosso desenvolvimento produtivo. E décimo lugar aqui, o número 10, o processo de desconcentração, né, da nossa disparidade regional, como isso deve ocorrer ao longo dos próximos anos. Né? Então, esses são elementos importantes, mas ainda relativamente incertos. Tá? E aqui eu trago especialmente dois desses elementos, eu entendo que tem uma relação importante para o setor de mineração. Né? E aí essa é a questão, né, sobre o movimento global de reconfiguração dessas cadeias globais, né? Sobretudo a partir daqueles elementos que até mencionei sobre esses movimentos tectônicos, né, essas questões da geopolítica, né, e da economia, tem havido inegavelmente uma reconfiguração dessas cadeias. Guerra da Ucrânia talvez seja também despertou ainda mais, acelerou muito desses debates, né, e dessa reconfiguração das cadeias. Então tem havido, né, uma grande debate ou grande ênfase em diversos países, né, em aproveitar ou discutir o reposicionamento das cadeias por esses três principais elementos, né, que tem ganhado pauta aqui. O reshoring, que diz respeito a retornar muito das áreas, das produções
que foram, sobretudo, destinadas a alguns países emergentes, voltar aos países de origem, né? Você pega aí fenômenos de, por exemplo, produção de chips de computadores sendo novamente fabricados nos Estados Unidos, né? Nearshoring, que diz respeito à terceirização, né, dessas cadeias para países mais próximos aos mercados, então a Europa, aos Estados Unidos, o que é uma oportunidade para o Brasil, dado que nós estamos aí no hemisfério ocidental, muito próximo a esses mercados americanos e europeus. E o friendshoring, que diz respeito a terceirizar ou produzir em países mais amigáveis, né? Isso, de fato, tem ocorrido. Uma questão até anedótica aqui, recentemente, tratando aí com um colega da área da indústria química, teve aí uns 15 dias, ficou 15 dias lá na China, e aí muito mobilizado por um interesse dos próprios produtores chineses, fornecedores de matérias-primas, de aumentar as vendas para o Brasil. Por quê? Por dificuldades de vender para os países europeus, encontrando no Brasil uma forma de destinar seus produtos e aí o Brasil ser uma plataforma de venda dos outros produtos para os outros mercados. Então, quase serviu um bypass aqui via Brasil, tá? Para colocar um pouco de fenômenos como esse, isso é super interessante. E a coisa acontecendo realmente nesse exato momento, né? E é muito relacionado a isso, uma forte discussão, se vocês buscarem, né, nessas discussões globais aqui no FMI, no Fórum Econômico Mundial, a nova política industrial. Né, uma ênfase maior de diversos países em retomar as discussões de desenvolvimento produtivo. Né, discussões que ao longo dos últimos anos, ficaram com muito mal estigmatizados, com diversas razões que eu acho que são super válidas, mas que agora voltaram à pauta. Né, políticas de desenvolvimento produtivo ativos. Eu achei muito interessante esse working paper do FMI, que o título dele é The Return of the Policy That Should Now Be Named. Então, de alguma forma, justamente com a ideia de que uma política industrial vai voltar, como é que a gente vai voltar a essas questões que não estavam muito mal estigmatizadas. No Brasil, isso foi retomado agora com a discussão do Conselho Nacional de Desenvolvimento Industrial. Está, né, em discussão um modelo baseado em missões, com grandes tendências. São 6 missões que foram escolhidas pelo Comitê de Desenvolvimento Econômico Industrial. Isso deve ganhar tração agora, sobretudo essas discussões ao longo desse segundo semestre, né, qual deve ser o modelo nacional brasileiro desse desenvolvimento produtivo. Né? Então, isso é uma incerteza, porque eu não sabe exatamente nesse jogo de forças como é que essa configuração deve ficar. Outra incerteza diz respeito à infraestrutura nacional, né? Eu, além da Macroplan aqui, eu coordeno um grupo de infraestrutura chamado Infra 2038, um grupo de pessoas físicas interessadas nesse assunto, né? No nosso, diversas publicações que a gente tem colocado e pautas de trazer a discussão de infraestrutura no Brasil, a gente estima, na verdade, pelos estudos ali do grupo, o Brasil precisaria investir anualmente cerca de 395 bilhões de reais para avançar a infraestrutura a patamares condizentes com um nível de produtividade importante almejado para o Brasil. A gente tem muito menos do que isso, quase nem metade, menos de 200 bilhões de reais investidos anualmente. Diversas áreas, desde o governo federal, subnacional, nesses nossos levantamentos, né? Trago aqui também para a reflexão do importância que esse assunto, esse tema tem para a competitividade nacional. Levantamento do MDIC, né, do Ministério do Desenvolvimento do Comércio, o Movimento Brasil Competitivo, da revisão recente do Custo Brasil, estima-se que anualmente, né, o Brasil tem um custo, né, de cerca de 1,7 trilhão de reais com ineficiências. Né, sendo que infraestrutura é uma parte significativa nessa estimativa de 250 a 290 bilhões de reais de custo. Decorrentes de uma infraestrutura insuficiente, de baixa qualidade. Foi anunciado, né, recentemente pelo próprio governo federal uma revisão do novo PAC, do Programa de Aceleração do Crescimento, né, prometendo ao longo dos próximos anos 1,7 trilhão de reais de investimentos, mas eu diria que ainda é uma incerteza, né, de como é que isso vai se dar, esse modelo, seja por meio de recursos públicos, seja também por meio de programas de parceria trazendo iniciativa privada. Sem falar também das condições de investimento junto aos entes subnacionais, as pautas dos estados, de municípios.
Então, é um fator muito importante, isso traz elementos de produtividade na veia, né? Especialmente setores que têm o custo logístico é significativo, né? E o que isso deve ocorrer nos próximos anos é um cenário ainda, que eu diria, de incerteza, né? A despeito de todos esses esforços de melhorar a qualidade da nossa infraestrutura. Pois bem, já chegando aqui na parte final aqui da minha participação, né? A partir dessa visão dessa antecipação, de você entender bem essas tendências e esses cenários, para ter uma boa estratégia, eu preciso ter boas escolhas e ações, né? Não ter um imobilismo, pelo contrário, ser dotado de uma inteligência e ter ações estratégicas, né? Que passa pela escolha e pela ação, né? E aí, meio que uma fechamento e uma provocação, a gente está falando, né, para o setor aqui de geração, na verdade para os setores produtivos, de um olhar sobre a competitividade. Que ações são importantes para eu ter melhor posicionamento do meu setor e da minha empresa, tá? Mas eu chamo a atenção de que a competitividade, ela não é somente uma esfera de ação da própria empresa em si, é o que a gente coloca aí com termos de competitividade empresarial. É muito importante, eu acho que eventos como esse têm essa visão de trazer um debate setorial. Tem elementos que o setor se beneficia conjuntamente a partir de uma cooperação entre as empresas, de um debate qualificado de ações que precisam ser tomadas no nível de setores, que vão beneficiar a todas as empresas do setor, elementos que a gente chama também setoriais ou pré-competitivos. Então, nesse caso, o movimento para uma situação de buscar competitividade é a cooperação, é o debate entre as empresas, são ações em que uma associação, né, como o caso do IBRAM, tem um papel muito importante. No lado da competitividade sistêmica, ações transversais, né, especialmente conectadas a pautas de reformas, né, como essas reformas nacionais têm um rebatimento sobre a competitividade do país. Então, ter um posicionamento, participar ativamente dessas pautas são elementos importantes para resultar numa melhor capacidade ou competitividade da empresa e competitividade setorial, né? De novo, a gente vai poder até falar um pouco mais sobre isso, né? Especialmente num horizonte também de longo prazo. Eu acho que essa é também quase uma provocação que a gente vai colocar aqui, de como é que essas ações também têm um horizonte de mais longo prazo. Tá? É mencionar, acho que finalmente o último slide, um pouco dos estudos aqui recentes aqui da Macroplan, essa provocação. Destaco especialmente dois estudos aqui. Uma é uma provocação para o movimento associativo, de como é que as empresas podem cooperar, né, por meio, sobretudo, das associações, para buscar uma ação mais setorial. Né, e como pode ter uma agenda de cooperação entre as empresas do setor em prol dessa competitividade do setor. Último também destaco aqui um texto provocativo, um olhar sobre a economia circular. Eu falei pouco sobre isso anteriormente, mas é também uma tendência muito importante desse movimento de sustentabilidade, novos modelos de negócios que beneficiam a circularidade dos materiais. É pensar no design de produtos, como é que aquilo vai retornar. Tá falando, né, falarmos até isso um pouco antes, né, com essa transição energética e esse fenômeno de mais curto prazo de produção de pás eólicas, de painéis fotovoltaicos. Daqui a alguns anos, esse material, qual que vai ser a destinação dele? Qual vai ser o reaproveitamento desses materiais ao longo da cadeia? Então, pensar isso proativamente, em termos setoriais, isso também é uma importante tendência e a importância do movimento associativo e ter debates entre as empresas, entre um determinado setor. Tá? Agradecer a oportunidade aqui. Acho que vamos ter um bom debate ali com essa... Agora com o Elcio e com o Cláudio. Obrigado. Obrigado, Fábio. Fantástico. É muito amplo, né? Esse ambiência de negócio, né? Então, a gente vai ter oportunidade de debater daqui a pouquinho. Mas eu já estou cheio de ideias aqui, de perguntas, e já recebendo algumas coisas também. Vamos falar disso. Entender que a sustentabilidade, descarbonização... ESG, isso não é tendência, isso é realidade e é o caminho, né? É o caminho viável, isso que a gente tem que
continuar empenhado. Tá? E, muito obrigado. Gostaria de chamar o Elcio Takeda, da Pesco, para fazer a sua apresentação. Global Metals e Mining, perspectiva para os preços. Por favor, Elcio. Obrigado, Renato. Bom dia a todos. Agradeço o Ibram pelo convite, né? E parabenizar pela realização de mais esse evento, mais essa edição do evento, né? O tema que foi proposto para mim foi olhar um pouco a perspectiva para os preços dos metais minerais, né? A Pesco Economics é uma consultoria econômico-financeira. A gente atua em três frentes, basicamente, né? Em linhas de infraestrutura, né? Muito voltada para concessões, né? Desenhar modelos de licitação de projetos de infraestrutura econômica. Uma outra linha de estudos econômicos, que é basicamente estudos relacionados a temas de natureza econômica, né? Por exemplo, vou mencionar um, como é a melhor forma de distribuir slots aeroportuários, né, nos aeroportos aí do país, para otimizar, né, a eficiência do transporte aéreo, né? E uma terceira linha, que é economia e mercados, que é basicamente olhar conjuntura econômica, cenário econômico, e isso envolve também aspectos setoriais, e aí commodities metálicas entram nesse aspecto. Dentro desse tema, né, de perspectivas, né, para preços, a gente, a apresentação aqui está dividida essencialmente em duas partes. Uma primeira parte olhando uma leitura, né, dos preços, da evolução dinâmica dos preços, e uma segunda parte fazendo um vínculo com os fundamentos econômicos do balanço de mercados, oferta e demanda, basicamente. Então, a gente sabe que numa economia de mercado, né, o preço é uma informação extremamente importante, né, porque ela nos diz muito sobre as condições do balanço de mercado, né, oferta, demanda, e não só isso, né, ela nos diz também sobre questões relacionadas a expectativas quanto à demanda ou quanto à oferta. E no curto prazo, né, as oscilações nos preços acabam sendo reações à frustração ou a surpresas positivas desse balanço e de esperado para oferta e demanda. Então, em função disso, a gente preparou aqui um módulo aqui, analisando uma janela de preços, né, de alguns metais. A gente não trouxe todos os metais minerais ali possíveis para não ficar muito poluído. Então, selecionamos quatro, né? Então, três metais e um minério, o minério de ferro, né? E no caso dos metais, né, alumínio, níquel e cobre, nós olhamos uma janela aí de mais de 30 anos de comportamento de preços. Então, aqui para vocês deve estar meio ruim, né, de enxergar, mas basicamente a linha colorida que tem mais oscilações é o preço mensal, é o nível do preço mensal em dólar, dólar por tonelada, né? E a linha mais estável, né, quer dizer, que oscila pouco, é uma média móvel, né? Nesse caso, uma média móvel de 5 anos. Né? Todos esses preços foram ajustados pela inflação americana para a data de julho de 23, para a gente ter uma ideia de a dinheiro de hoje quanto teria sido no passado. O que a gente percebe, né, olhando esse comportamento, é que, como todo mundo já da indústria sabe, os preços têm tendências, ciclos, né? Ciclos de preços deprimidos, depois um ciclo de alta, né? E aí volta, né, tem um esgotamento desse ciclo de alta, né? No caso do cobre, esse movimento é mais expressivo, né, mais evidente. Mas, de qualquer forma, a gente tem esses ciclos. O segundo ponto importante é que, a cada ciclo, uma vez que o ciclo de alta acontece, ele se estabiliza, né, depois que dá o fade, né, do ciclo, se estabiliza num patamar levemente acima ou acima do ciclo anterior. Então, olhando essa janela de 32 anos, mais ou menos, a gente não percebe os preços voltando para o que estava antes do ciclo de alta, né? Então, essa é uma informação que eu queria que vocês guardassem. E só olhando mais um detalhe nesse ponto,
Esse ciclo de alta especificamente foi um ciclo que foi liderado pela demanda, né? Então é o período super ciclo de commodities liderado pela demanda da China e que acabou meio que, né, pegando um pouco a oferta, assim, né, a demora na reação da oferta para atender essa demanda, né? Bom, dito isso, a gente vai para o próximo slide aqui. Olhando essa mesma série de preços, a gente usou alguns modelos estatísticos e econométricos para prever em qual estágio os preços estão hoje, se é numa tendência de alta ou uma tendência de queda, né? E para os quatro elementos que nós trouxemos aqui, a gente percebe claramente que, e aí isso vale para os quatro, né? Então aqui a gente tem minério de ferro e alumínio, né? E no próximo slide nós temos aqui cobre e níquel, né? Nos quatro casos a gente percebe que houve um início de ciclo de uma tendência de alta ali entre 2016 e 2017, mais ou menos, né? Pouquinho, alguns meses para frente, alguns meses para trás teve um início, ou seja, muito antes da pandemia a gente estava vendo um ciclo de tendência de alta, né? Possivelmente por uma questão de balanço de mercados, aí depois eu toco nesse assunto ali nos próximos slides. Mas teve já tinha um movimento de uma tendência de alta. E aí, no caso específico de alumínio, e a gente consegue ver também isso de alguma forma menos evidente, mas linhas suaves, que tinha uma dinâmica aqui de enfraquecimento do ciclo de alta, ali um pouco antes da pandemia, que foi interrompido, né, o ciclo de alta foi prolongado por conta do choque de oferta causado pela pandemia, né? Então, isso não só acentuou, não só prolongou, mas acentuou o nível dos preços, tá? E, também, da mesma forma, a gente percebe que a partir de 2021, mais ou menos, 2022, os preços, os modelos indicam que nós estamos numa tendência de queda nos preços, né? Então, um ciclo de queda aí que, na nossa leitura, deve durar até meados de 2024, segundo semestre de 2024, comecinho de 2025, mais ou menos. Tá. Qual é o ponto que indica essa inversão, né? Uma retomada do ciclo de alta? Essas barrinhas aqui embaixo, né? Então, essas barrinhas são a diferença entre o preço observado e o preço potencial, que é a curva da tendência, né? E aí, quando a gente pega de julho, agosto de 2023 para frente, né, e faz a projeção e incorpora essa tendência de preços, né, a gente percebe uma inversão aqui nas barrinhas, né, indo para o campo positivo, a partir de meados, fim de 2024, começo de 2025. Então, essa é a leitura que a gente consegue obter a partir da análise da dinâmica dos preços, né, atuais. Isso vale para os quatro. Como é que isso pode ser traduzido do ponto de vista de balanço de demanda e oferta? Porque aqui tem um ponto importante, né? Os gráficos ali atrás apresentaram uma tendência, né, uma projeção de preços e uma projeção da tendência desses preços. Mas aqui acho que todo mundo tá bastante calejado em saber que projeções são feitas para errar, né? Então, ninguém é ingênuo o suficiente para achar que os números vão se materializar, né? Mas o ponto importante desse exercício todo é identificar o que são os elementos que podem direcionar balanço de mercados, né, oferta-demanda, e que, de alguma forma, vão afetar os preços e a gente tentar antecipar o que seria, né, minimamente, essa tendência, olhando para frente. E olhando os elementos, né, os itens, né, os eventos que podem influenciar e que parecem conversar com o que os modelos estão indicando, tem alguns pontos importantes, né? Então, vou pegar aqui o gancho com o movimento das placas tectônicas que o Fábio mencionou.
que de fato, né, o mundo está passando por um processo de transformação, né? E aí, acho que tem duas transformações importantes que estão acontecendo, uma de natureza mais longa e outra de natureza mais imediata, que eu digo que deve estar presente no nosso dia a dia ao longo dos próximos 5 anos, pelo menos, né? A longa é a questão do envelhecimento populacional, né? Não só envelhecimento populacional, mas prolongamento da expectativa de vida. A leitura que a gente tem é que esse fenômeno tende a ter impactos sobre padrões de consumo, organização das sociedades, né? Por exemplo, faz sentido se as pessoas vão continuar concentradas nas grandes metrópoles ou se tem um processo de organização dessas sociedades em outros lugares, outros ambientes, né? E a expectativa do envelhecimento populacional, né, tem um efeito importante sobre dinâmica de crescimento, né? Na teoria econômica, a gente entende que crescimento só é possível com estoque de trabalho, estoque de capital e produtividade, né? Se a população envelhece, a gente tem menos estoque de trabalho, que tende a ser substituído por tecnologia, mas não sem um processo de instabilidade social ao longo do caminho, né? E essa instabilidade social tem implicações importantes na definição de políticas públicas, né? Que aí eu vou retomar de novo. Se a projeção do FMI estiver certa, o mundo deve crescer no período de 2020 a 2028 2,8%. Isso é menor do que os 3,2% que o mundo cresceu nos anos 80 e nos anos 90, e bem abaixo dos quase 4% de crescimento nos anos 2000 e anos 2010. Ou seja, essa dinâmica menor, né, influenciada pelo envelhecimento populacional, sugere uma demanda menos robusta. Não é que não tem demanda, mas uma dinâmica menos robusta, quer dizer, oscilações menos abruptas na demanda ao longo dos anos. No curto prazo, e aí acho que o Fábio traz um elemento importante, tem dois elementos que pressionam de alguma forma a demanda. Pressionam não, alteram o comportamento da demanda. De um lado, a questão da eletrificação, a questão da eletrificação, que acaba gerando uma expectativa de demanda, né, por metais, e que a gente, assim, pelo menos eu não sei avaliar se essa expectativa vai se materializar, né, por conta dos desafios de se atender essa demanda esperada. Mas acho que o elemento mais importante no curto prazo está associado à mudança, né, da globalização para regionalização, que é o que o Fábio mencionou do friendshoring, nearshoring, né? E nos anos 2000, a globalização permitiu um período de inflação baixa, ganhos de escala e de eficiência, que permitiu esse crescimento grande, né, de alguma forma. A regionalização tende a levar economias a sair daquele modelo de crescimento ou recessão sincronizada. Então, o crescimento econômico de curto prazo tende a oscilar muito mais pontualmente, né, e sujeito a circunstâncias conjunturais. Por exemplo, problemas de déficit orçamentário dos governos, problemas de inflação que pode levar a taxa de juros maior em alguns países, né, e essa dessincronização, de alguma forma, aumenta a percepção de incerteza, né? Você não tem... Você fica mais apreensivo se uma desaceleração na economia da China vai afetar a economia europeia, ou se uma desaceleração europeia vai afetar a Índia, né? Então, criam-se instabilidades ao longo desse trajeto. Isso do lado da demanda. Do lado da oferta, acho que o Fábio também trouxe elementos importantes, né, que sugerem que os custos de produção serão maiores, quer dizer, se estabilizando num patamar maior. Tem a questão do teor dos minérios, né, qualidade, né, não só isso, né, a extração, né, quer dizer, a localização das reservas exploráveis, né, e aí questões socioambientais acabam adicionando custo, né, e
essa instabilidade social que eu mencionei no processo de transição de trabalho para tecnologia é um incentivo para governos olharem setores que estão performando relativamente bem para aumentar tributação, aumentar royalties, ou apertar questões regulatórias que também acabam pesando para os custos. E mais no curto prazo, né, curto prazo que eu digo 2-3 anos, tem um outro desafio importante, né, que é o custo do capital. Né? A gente está vendo essa inflação alta pós-pandemia fazerem bancos centrais elevarem a taxa de juros para níveis que não se observava há 16 anos. Né? E esse nível de taxa de juros, né, quer dizer, um investidor que olha uma taxa livre de risco pagando 5% ao ano, ele vai pedir mais prêmio para colocar num ativo, num investimento de risco. E isso necessariamente aumenta o custo de capital sobre um orçamento de despesa de capital que vai ser maior por conta de todos os desafios já estabelecidos. Então, o que eu estou querendo dizer no fim do dia é que, apesar da demanda parecer ser menos pujante, as condições de oferta também são desafiadoras. Portanto, o ciclo de preços, os próximos ciclos de preços, a gente espera que seja muito mais liderado por condições de oferta do que demanda. Né? E nesse ambiente de incerteza, né, de ambiente mais incerto, né? Então, regulatório, custo de capital, demanda dessincronizada, padrões de consumo, custos de insumos, né, e tudo mais, mais incerto, isso tende a levar os players, né, os participantes do mercado, a tomarem posturas mais conservadoras. E a gente entende que nesse movimento, nesse comportamento, os preços tenderiam a oscilar no intervalo menor. Quer dizer, a oscilação de preços tende a ser menos intensa do que nos ciclos de 2000 e 2010. Então, só para falar alguns números aqui para a gente ilustrar, né? No caso do alumínio, né, os nossos modelos sugerem que o preço do alumínio tende a se estabilizar num patamar mais próximo de $2,000, oscilando em torno de $200 para cima e para baixo ao longo dos próximos 4, 5 anos. Né? No caso de cobre, $8,000 com uma oscilação em torno de $2,000. E no caso do níquel, $20,000 com uma oscilação de $5,000 para cima e para baixo. Então, um ambiente de negócios mais incerto que levaria a postura conservadora dos players e que resultaria numa oscilação de preços menos intensa nesse horizonte aí de 4, 5 anos, que é mais ou menos previsível, mas também, de novo, lembrando, né, que é sujeito a grandes erros. Né? E por aqui eu encerro aqui para a gente dar sequência ao debate. Obrigado, Wilson. Só faltou falar do minério de ferro, né? Para satisfazer minha curiosidade, né? Boa. Do minério de ferro, a gente, o modelo sugere um preço estabilizando em torno de $100, com $20 de oscilação para cima e para baixo. 20%. Haja coração. Haja coração. Bom, vamos passar para o Cláudio Greff, da KPMG, Mineração e Metais, análise do panorama global e Brasil 2023. Né, da Amazônia, falar de uma mineração sustentável justamente na Amazônia. Né? Então, isso, acho que isso é uma mudança, né, e acho que a gente está indo nessa linha de tendência. Né? Eu acho que isso aqui, essa discussão, ela é bastante oportuna, né, e vai ser bastante rica aí na sequência que a gente vai ter. Meu nome é Cláudio Greff, eu sou sócio da KPMG para a área de infraestrutura, energia e recursos naturais. Né? E eu vim aqui hoje apresentar para vocês, né, um trabalho que a KPMG faz anualmente, onde a gente faz uma pesquisa com os principais executivos do setor sobre o que eles veem, né, e o que eles esperam do setor de mineração.
Então, um dos pontos aí que foi uma convergência esse ano, né, foi a questão de que a preocupação, né, dos executivos e a tendência que nunca foi tão difícil, né, nunca houve tanta demanda por minérios, né, e metais, né, mas, por outro lado, nunca foi tão difícil, né, obter licenças e desenvolver novas minas. Né. E quando a gente fala isso, é também na questão de convencer, né, aquele público cético de que a mineração ela pode ser sustentável. Né. E aí é aquela questão, a mineração ela é tech, né, a mineração é riqueza, mas a mineração ainda não é pop. Né. Então, acho que fazendo aí uma analogia ao agro que a gente tem visto, então esses são pontos aí que tem aí, é um desafio e é uma discussão que a gente vai ter ao longo desse processo. Né. Falar um pouquinho da pesquisa, né, a pesquisa ela é global, a gente entrevistou aí mais de 400 executivos, né, do setor, né, sendo que 42% foi aqui da América, né, e a gente teve aqui uma participação do Brasil em torno de 9% aí dos executivos, né, 13% do Canadá e 10% dos Estados Unidos, o restante pegou aqui a América Latina. O que disse a nossa pesquisa? Né? Que a gente está entrando aí numa nova fase. Né? Passamos aqui, né? Opa. Aqui. Então, falando um pouquinho também das pesquisas, né, que 40% das empresas são empresas de grande porte, né, com grandes volumes aí de receita, e também a questão aí do nível dos executivos. A gente trabalha muito na linha do C-level, né, falando aí de CEO, CFO, COO, né, porque a gente realmente quer escutar, né, ou seja, a tendência, a gente quer saber o que o setor tá falando e os executivos que tomam essas decisões, que lideram esse processo, são as melhores pessoas aí para a gente escutar, porque assim, a pesquisa para nós ela é a materialização de uma percepção. Né? Eu tenho uma tendência, que nem o Elcio falou, a tendência é feita para errar, né? Mas a questão é quem que está coordenando isso, quem que está liderando isso, como que eles estão pensando e como que eles estão se posicionando nesse momento. Né? Então, vamos falar um pouquinho o que diz a pesquisa. Né? Então, um dos pontos importantes aqui, né, é a questão da aumenta por minérios. Né? Acho que o pessoal entende que nós estamos num bom momento, haverá aí um aumento da demanda por minérios. Né? A gente está entrando numa nova fase, e aí não só o minério de ferro, né, como principal produto, mas também a gente tem aqui a entrada daqueles minérios ditos críticos, né? Minérios que fazem parte e serão parte da transição energética. Porque a gente entende que não haverá transição energética sem mineração. Então, quando a gente fala que energia, né, é mineração, e aqui a gente está falando muito forte disso, não dá para a gente pensar em eólica, em solar, em baterias, se a gente não mudar essa perspectiva de que tipo de minério a gente vai precisar. E aí estão surgindo novas oportunidades, né? E grande parte aqui, praticamente 80% dos executivos entende que isso vai ser favorecer o setor, né? Isso é positivo, né? E mais do que isso, né? Eles conseguirão atender essa demanda, não? A gente está saindo de uma mineração tradicional para uma mineração aí de muita pesquisa, né? Onde tu tem baixos teores, né? Processos e produções caras, né? Até recentemente a gente sabe que o Brasil ele não é um grande produtor de determinados metais, como o níquel, por exemplo, porque o custo de produção aqui no Brasil é um pouco caro e inviabiliza determinados projetos. Então a gente sabe que talvez com essa demanda, esses projetos virão à tona, sairão do papel e serão implantados, até mesmo outros projetos aí de recuperações de barragens, né, de recuperação de rejeito, onde tu vai extrair metais, né, que fazem parte da cadeia da transição energética. Então, isso aí é um ponto positivo, os executivos estão confiantes que isso vai acontecer. Por outro lado, né, a gente tem aqui uma questão de, bom, 80% diz que vamos conseguir. Por outro lado, o desafio, ele também é proporcional ao otimismo. Né? Ontem falou-se aqui que a gente vai ter que dobrar a produção mundial de cobre para atender a transição energética. Né? Aqui, na nossa pesquisa, a gente fala que a gente vai ter que quadruplicar, né, a produção de minerais
críticos, né, que fazem parte, lítio, cádmio, nióbio, manganês, né? Então, e por outro lado, nós temos aí uma demanda da questão da sustentabilidade da mineração, né? E aí a gente vê o seguinte, né, dentro desse contexto nós temos aqui o que a gente precisa fazer, né, ou seja, produzir mais e mais rápido. A gente sabe quando a gente precisa fazer isso, porque a gente tem um prazo, né, a transição energética ela precisa acontecer, isso está claro para todos, né, a gente tem que, por que que a gente precisa, porque a gente precisa atender aí as questões, né, de emissão de carbono e conseguir atender os parâmetros estabelecidos para redução aí do ritmo de aquecimento, né, a gente tem quem que deve fazer e a gente tem aonde que é aqui. Então, num conceito estratégico, a gente tem aqui os 5 W, né? Os 5 W estão aqui. O que está faltando aqui? Os 2 H. O que são os 2 H? O como e quanto que isso vai custar, né? Então, aí a nossa pesquisa ela veio de encontro um pouquinho, porque quando a gente fala de 5W, 2H, estão falando aqui de estratégia, né? Como que as empresas vão se trabalhar. E aí, quando eu vejo que eu preciso de ações específicas para atender a questão aí, principalmente do ESG, né, dentro da mineração, a gente vê que poucas empresas incorporaram o ESG nas suas estratégias. Então, o ESG ainda é uma área, né? O ESG, e lembrando, né, a área é a área de sustentabilidade, a área de relações com a comunidade. O ESG é uma ação efetiva, o ESG é o que a empresa faz, né? Não é uma área de ESG. Muitas vezes a gente vai, eu sou da área de ESG. Na realidade, aí já tem uma percepção um pouco equivocada, porque a área é a área de sustentabilidade. ESG são as ações e como que a empresa se posiciona, porque é a preocupação da empresa com o meio ambiente, com o social e com a governança, né? E aí a gente vê que 28% só estão incorporando, né, incorporaram a questão do ESG nas suas estratégias, né? Nós temos aqui um número de 34% estão começando a trazer as metas de ESG, porque são as metas, né, de ESG para dentro da sua estratégia, porque daí eu vou conseguir definir o como e o quanto que isso vai custar, né? E ainda tem aí uma parcela grande que ainda nem começou a trazer. ESG continua sendo um departamento, né, e não faz parte da minha estratégia, da minha empresa. Então, isso foi uma constatação, isso aqui não foi a gente que disse, isso aqui foi os próprios executivos que falaram, né, e a gente tem essa questão aí da estratégia, né? Mas, por outro lado, a gente entende que eles entendem que tem aí muitas oportunidades, né? A gente tem oportunidade, a gente vai ter que trabalhar nessas oportunidades, né? E aí, por que eu estou confiante com o futuro, né? Porque eles acham que eles têm condições, sim, de atingir. Opa. Né? Então, 75% estão confiantes, né, que vamos conseguir fazer isso, né? Então, considerando, primeiro, estamos lá com o desafio de dobrar a produção, de triplicar, quadruplicar a produção desses metais que fazem parte dos metais críticos, né? Por outro lado, estamos confiantes, né, e aí a gente sabe que o ser humano ele é um ser muito criativo. Acho que a gente consegue, a gente pensou em ir para a Lua, fomos para a Lua, né? A gente pensou em voar, nós voamos. E aqui a gente não tem dúvida que a gente vai conseguir, né, atender isso, ainda mais que o setor está muito confiante nessas questões, né? E aí, quando a gente começa a falar no como, ok, beleza, sabemos aonde temos que chegar e como é que a gente chega lá, né? A pesquisa trouxe aqui um ponto importante também, né, que os executivos entenderam que nós precisamos de líderes, né? Líderes que estejam efetivamente, né, comprometidos com essa agenda, né? Entender que preciso, primeiramente, comunicar claramente qual é que é as metas da empresa e como que eles devem se posicionar com relação a isso. E precisam de lideranças que estejam comprometidas efetivamente com o atingimento das metas ESG, né? Então, acho que aqui é um ponto muito interessante. Aqui já começa a se desenhar o como, né, que vai ser atingido essas metas, né? Outra questão aí também que teve, que como se a gente chega lá, né? Uso de tecnologia, falou-se bastante aqui, né, da questão da tecnologia. Eu acho que a parte de data analytics, a parte de inteligência artificial, a parte de IoT, né, a parte aí de 5G, eu acho que isso tem a contribuir muito, né? Eu acho que a gente desenvolveu muito
o software, né? Acho que ainda falta desenvolver ainda hardware, mas já está sendo feito com caminhões aí autônomos, né, e tudo mais. Então a tecnologia, ele é parte aí desse como chegar lá, né? E por outro lado, né, a gente tem a questão do risco, né? Porque no momento em que eu tenho, já estou me movimentando, eu sei para onde eu vou chegar, a percepção é que a barra está subindo, né? E o que, que significa isso? O nível de exigência, né, com relação à questão social, à questão da sustentabilidade, à questão regulatória, né, e como que as empresas vão estar demonstrando esse compromisso, né, também vai ser mais exigido. Então, a preocupação do setor hoje é com relação a essa questão aí do rigor regulatório. Né, entende-se que vai ter um movimento aí estruturante, né, de que vai ser mais exigente, né, e aí aquela questão do quanto, né, porque à medida em que tu estabelece critérios, que tu estabelece exigências, né, até então não tidos, isso vai começar a ter custo. E até quando a gente estava falando também antes, né, a sustentabilidade do negócio, né, no sentido amplo, não só no social, meio ambiente, mas na questão financeira. Então, o negócio ele precisa ser sustentável para o meio ambiente, para a comunidade, né, que está ali, mas também tem que ser sustentável financeiramente para o dono, né, para o empresário e para o proprietário. A gente tinha um slide que eu não sei porque eu acho que... Passou reto, não sei o que aconteceu aqui. Né? Mas, então, pessoal, acho que até para concluir aqui, né, que a gente tem aqui, até para a gente começar o nosso debate aqui, um dos pontos também que a gente entende aqui é o seguinte, é a capacidade do setor de atender essa demanda, ele vai passar, né, por alguns pontos importantes que a gente entende. Um, ele é sistêmico, e a outro, ele é empresarial. Né? O sistêmico, a gente vem falou-se bastante ontem, que é a questão tributária, né? Acho que é importante ter isso, precisa se mobilizar, o setor precisa se mobilizar e conversar de um sentido bem mais amplo, né? A questão aí da eficiência do setor público, falamos também, né, da Agência Nacional de Mineração, como é que ela vai estar estruturada para receber isso, né? Como que a questão da agilidade, né, da liberação dos licenciamentos, dos processos, né, de novas minas. A questão da infraestrutura, né, do Brasil, acho que precisamos, né, como que torna isso efetivo e viável, né, para o país como o Brasil, como que a gente consegue levar o minério, né, de uma determinada posição, como é que eu levo isso para o seu local produtor. Né? A questão da questão jurídica também, que a gente tem falado muito aqui e foi discutido amplamente aqui. Na questão empresarial, né, acho que daí começa a questão da empresa, né? Então, a questão da atualização de suas tecnologias, a questão da gestão dos seus ativos, né? Como que esses ativos são mais eficientes, né, em relação a isso, né? A qualificação dos seus recursos humanos, acho que também o Fábio trouxe essa questão, né, que é um ponto importante, a capacidade de inovação, e aí, por que a gente fala isso? Porque hoje, né, já tem vários estudos aqui no Brasil, a gente está tendo aí questões de recuperação de rejeito, né, que acho que tem muita questão, falou-se ontem até que espera-se que o atendimento desses metais críticos, até 20% venham, né, de recuperação, né, de rejeitos de barragem, de minerações já existentes. Né, então, isso vem a questão da inovação, a questão da tecnologia. Né. E a outro ponto aqui é a relação, também foi falado aí, né, a questão da eficiência da sua rede de fornecedores. Então, eu acho que era isso, assim, né, da questão aí que a gente queria falar. Acho que não é essa, não era essa apresentação. Bom, mas era isso então, pessoal. Obrigado, Cláudio. E a gente já está recebendo algumas perguntas aqui. Eu gostaria de começar com uma pergunta geral. Talvez seja o grande desafio que a gente precisa superar enquanto setor, né? Como atingir a sustentabilidade necessária e desejada por todos, pela sociedade, pelas indústrias, se mantendo da mesma forma competitivo.
em um mercado cada vez mais volátil, em um mercado cada vez mais, um ambiente cada vez mais regulado, com essas tantas incertezas, né? É o tudo ao mesmo tempo agora. E não tem o que fazer, a gente tem que andar realmente para frente, né? Então, queria ouvir um pouquinho a visão de vocês, sustentabilidade, competitividade nesse ambiente, especialmente Brasil. Bom, não tem resposta, uma resposta simples, né? Porque acho que justamente, a gente até dialogamos um pouco sobre isso, diante de tantas essas incertezas, ou algumas tendências, né, mais evidentes, mas esses movimentos tectônicos, muitas vezes está entrando num terreno incerto, né? Claro, acho que até a justificativa de todo um argumento, precisa de estratégia, precisa reconhecer minimamente quais são esses principais elementos que o setor está submetido. Mas eu diria, um pouco na sua questão, Renato, eu acho que é um movimento de agilidade, né? Eu acho que é ação, né? E eu acho que é na linha do que tens falado muito do modelo de inovação, né? Que eu acho que talvez aplicável aqui, talvez é testar. E se for o caso, errar, mas errar rápido, né? E aprender isso de uma forma mais ágil, né? Então, processos de você ter, acho que é importante de pessoas, né, que desafiem, que tragam algum desses componentes de inovação, né? Eu acho talvez uma das questões relevantes, né? Entender novamente quais são as principais tendências e os desafios ao qual o setor está submetido e, claro, buscar algumas soluções e testá-las, né, de uma forma mais rápida. Encontrar quais são aqueles principais caminhos, porque diante do cenário se coloca tem fatores que realmente fogem muito ao controle, especialmente nas interdependências, né? Saber que efetivamente alguma ação ele pode ter um outro resultado não esperado, mas você tem algum processo de aprendizado mais rápido e mais efetivo. É um desafio organizacional, que eu diria assim, não é apenas restrito ao setor de mineração, é um desafio sistêmico, acho, de todos os setores, e a resposta não é tão simples, mas eu coloco uma provocação, assim, essa questão talvez da agilidade, né, de processos mais ágeis de tomada de decisão, né, e claro, sempre baseado na melhor informação possível, né, e aí acho que volta a importância da estratégia. E conectando também, que eu acho um pouco do que eu havia colocado aqui com um argumento final, que muitas dessas ações não dependem somente da empresa. Então, é buscar modelos também mais inovadores, sistêmicos, de cooperar. Buscar realmente, talvez até mesmo com o meu concorrente, né, um diálogo mais estreito para talvez buscar algumas soluções que podem beneficiar todos nessas questões que a gente chama de movimentos mais pré-competitivos, né, que podem ser importantes para o setor como um todo. Acho que só um pouco reflexões. Acho que complementando, né, Renato, acho que essa questão da estruturação, né, movimentos estruturantes, né, alinhados, que a gente consegue organizar tanto o setor, né, como a sociedade, né, em prol aí de uma causa única, né, que é justamente essa questão da mineração sustentável. Interessante. Já tem vários ambientes proporcionando essa... viabilizando essa possibilidade de troca, interação, né, das dores, né, da mineração. Um exemplo importante é o MineHub, né, onde é ali uma base, uma plataforma para muita interação. Tem muito debate, por exemplo, sobre o uso dos rejeitos estéreis, né, como dar uso circular, trabalhar a economia circular disso, tecnologia também. Então, isso é muito importante, essa a união, né, nesse sentido da busca por tecnologia e solução sustentável, né? Isso agiliza muito. Elcio, você trouxe tendências, né, análises, o econômicos, né, como é que você cruza essa estatística, essas tendências de preço, mas eu queria te fazer uma pergunta que talvez seja a base da nossa dor de cabeça, né, para quem opera o mercado. O quanto que a volatilidade de curto prazo ou a especulação, às vezes alguma informação que é veiculada, né, no mercado, afeta a real variação dos preços. E eu complemento aqui para um caminho, né? Eu sempre busco entender o fundamento que está por trás daquele negócio, né? Então, os fundamentos da indústria, os fundamentos econômicos das regiões,
em que o nosso produto é consumido, e a gente tem que sobreviver, ou seja, ter realmente as contas muito em dia, ter um controle, uma austeridade muito forte para sobreviver à volatilidade de curto prazo, né? Mas o olho no fundamento, na sua visão, ele continua sendo mais importante, ou o curto prazo, dada toda essa volatilidade, ela toma um peso maior? Isso é uma boa pergunta. Não sei se existe uma resposta, né? Assim, não sujeita a erro, risco de erro, né? Mas acho que um ponto importante dessa especulação é que a especulação meio que foi viabilizada no superciclo, com a China liderando a demanda. Então, na época, acho que tinha uma expectativa de que aquela demanda pujante, né, a China como a fábrica do mundo, vai continuar demandando isso quase que inesgotavelmente ao longo do tempo, trouxe uma certa sensação de estabilidade da demanda. Quer dizer, a demanda ali vai existir, não vai falhar. É uma questão de eu tentar antecipar algum movimento pontual, né? Algum problema de uma empresa ou um incentivo fiscal do governo. E isso, de alguma forma, traz essa sensação de estabilidade de um lado. Por outro lado, você sabe que a oferta demora um pouco mais para reagir, né? Então, na medida que você consegue identificar movimentos de atividade econômica chinesa e economia mundial, né, que os ciclos são mais curtos, né, cria um ambiente favorável para incentivar a especulação. E aí tem um ponto importante nessa equação toda: taxa de juros, né? Lá atrás a gente vinha num mundo de taxa de juros super baixa, em que o custo de oportunidade era quase que zero, né? Então, pelo menos nos próximos 2 anos, a impressão que eu tenho é que, com esse nível de taxa de juros, tem muito a se perder especulando com commodities do que se tinha no passado, dentro de um ambiente de mais incerteza com relação à demanda, por conta desses movimentos de redução de globalização, aumento de regionalização. Então, a impressão que eu tenho é que a volatilidade, em função de especulação, movimento especulativo, tende a ser menor nesse curto prazo comparado com os anos anteriores. E aí o fundamento fica mais forte, né? Acompanha o fundamento. Obrigado. Tem mais uma aqui associada. No Brasil, do Felipe. No Brasil, as perspectivas são de aumento da necessidade de minérios e as licenças estão mais difíceis. Como justifica que os preços dos metais irão diminuir? Como justifica que os preços vão diminuir, né? Na verdade, a gente não imagina que os preços vão diminuir, né? Mas sim que uma tendência de queda está se materializando. Ou seja, vamos pegar o minério de ferro como exemplo, né? A gente não avalia que o minério de ferro vai voltar a ser negociado acima de $100 a tonelada no curto prazo, né? Assim, encostando em 150 ou 180, né? Como no ano passado. Também a gente não vê nenhum espaço para o minério cair para aquele nível de $50, né? Como estava ali em 2014, 15, comecinho de 16 ali. Então, a gente acha que se estabiliza em 100, justamente porque tem desafios de oferta, né? Em termos globais, e que colocam um piso, né? nessa dinâmica de preços, né? Mas a gente não acha que os preços tendem a cair no curto prazo. Tem mais uma, talvez para o Fábio ou para o Cláudio, que é do Sebastião Machado. Visto que um dos principais desafios para o aumento de oferta de minério de ferro no Brasil é a parte ambiental, qual a expectativa de vocês sobre o governo? Ou como o governo poderia atuar de forma mais sinérgica? Qual é essa expectativa? Bom, acho que até uma das questões que foi já discutida aqui no fórum, né, esse ano, é a questão do fortalecimento, né, das instituições que participam disso, até mesmo para agilizar, né? Tu agilizar uma órgão regulador de licenciamento, tu dá
fomento para ela, que ela consiga agilizar essas análises, né? Uma mudança da legislação, porque hoje foi comentado também que hoje quem dá a licença é a prefeitura, né? Então tem alguns órgãos que estão responsáveis, é a prefeitura que é responsável por isso. Então a gente entende que aí tu começa a gerar problemas, né? Primeiro, de critério, a questão da capacidade, né, de atender a isso. Então, acho que uma forma de tu agilizar esse processo, e acho que isso vem sendo feito, acho que o novo governo está numa linha, né, de trabalhar assim, é justamente a de tu fortalecer as instituições, né, garantir, né, o fluxo, né, desses processos, porque afinal de contas a mineração ela é importante, né, e aí o Brasil ele vai ser de, novamente, aí não só... ele vai continuar sendo, né, um expoente nesse processo da transição energética, né, e isso tem que ser visto, tem que ser entendido, né, que isso é importante, precisa ser dado, né, a mineração industrial, a mineração regular, ela não é aquela danosa ao meio ambiente, né, acho que tem que ter essa diferenciação, e eu acho que as instituições elas precisam ser capacitadas e têm que ser fomentadas, né, com recursos, com investimento, para que elas consigam atender essa demanda. Acho que é um complemento. Elementos que até dialogávamos anteriormente é sobre a narrativa e o posicionamento do próprio setor, né? Especialmente nesse caso junto aos órgãos de controle, né? Acho que nesse aspecto institucional, um pouco desse movimento proativo, setorial e volto, acho que a importância da ação coletiva, né, de diversas empresas, de, primeiro, acho que em um lado, e acho que isso foi evidente em alguma das falas que você trouxe aqui, Cláudio, de trazer cada vez mais esse tema da sustentabilidade do ESG para dentro da estratégia, né? Isso ser uma ação proativa e também em termos de transparência nessa articulação. E o movimento setorial acho que é importante capitanear. Né, estabelecer dentro dos fóruns competentes, né, seja com relação às próprias agências, e o movimento enquanto um IBRAM, realmente, de levar esse debate de uma forma proativa, né, demonstrar as ações efetivas do próprio setor, né, com vistas aí a sustentabilidade efetiva das ações. Né, tem havido também, acho que é importante registrar, essa é uma discussão que tem ganhado tração, sobretudo cada vez mais na Europa, é a questão do greenwashing, né? Então, e assim, até as normativos, sobretudo europeus, vindo cada vez mais restritos, né? Esse movimento deve vir de alguma forma para o país. Então, é natural que aconteça. Acho que os órgãos de fiscalização têm também sido cada vez mais exigentes, né? E enquanto movimento antecipatório, de olhar as grandes práticas e estabelecer um espaço de diálogo proativo, eu acho que é um caminho de encontrar as soluções. Né? Por um lado, também entender os anseios de um regulador, né? E eu acho que enquanto setor, de demonstrar o que está sendo feito, como é que pode encontrar um caminho viável, né? Que beneficie as comunidades, a questão ambiental, né? Acho que encontrar esse espaço. Então, eu registro, talvez, uma ação talvez proativa, coordenada, né, é um lobby no bom sentido, né, de você ter realmente uma organização de diálogo estruturado, setorial, acho que é um espaço para avançar de uma forma mais estruturada. E até parte. Adicionando aí, né, Renata, a questão do S, né, que é o social, é a comunidade, ela estar envolvida e ela entender, né, que aquilo é importante para ela dentro de uma linha em que começa a ser difundido, né, ela perceber realmente o valor, né, daquela indústria, daquela desenvolvimento para a comunidade que da comunidade. E aí tu vai ter também não só o poder da indústria, do empresário, né, mas também a comunidade aí atuando junto, em conjunto, para garantir a agilidade, né, ou seja, mais um órgão, né, cobrando, né, mais um ente cobrando essas questões. Muito importante é o ponto da licença social, né? Durante muito tempo a indústria não observou a importância da proximidade, da escuta e, acima de tudo, do envolvimento da própria sociedade, né? Isso é tão importante, né? Na Samarco a gente teve um aprendizado muito grande, né?
após o rompimento da barragem. E grande parte desse aprendizado veio na capacidade de escuta e de envolvimento da sociedade que nos hospeda, né? E das comunidades. Era uma atuação mais focal e hoje é uma atuação muito mais abrangente na escuta, no entender dos dois lados, né? Quer dizer, que a gente possa entender a essência da comunidade, da sociedade em si, para que a gente, de forma conjunta, possa achar as melhores soluções, né? Tanto da questão econômica, da questão de sustentabilidade, tudo é responsabilidade, ela é compartilhada, né? E falando do setor em si, né, e destacar a importância do IBRAM, né? O IBRAM ele tem uma atuação de extrema relevância para o setor, né? Ele unifica, ele observa, ele faz a mesma coisa, né, que a gente faz com as comunidades, com a sociedade, ele faz com o setor, né? De ouvir, de escutar, e também vai à sociedade, também vai ao governo. Então, ele tem um papel fundamental para ajudar nessa clareza de propósito. E até do que a gente já conversou também, né, no intervalo, é assim, o E, as empresas estão evoluindo bem. Né, a questão do redução do carbono, né, ou seja, já está claro, eficiência energética, o E está todo mundo à frente. Acho que o E foi um dos primeiros, né, e os mais fáceis de atingir, até mesmo porque o Brasil, grande parte da nossa matriz energética, ela é renovável, né, então já ali tu já fica mais fácil de tu atingir. Né, a governança também é uma questão interna, a empresa vai conseguir atuar. Uma questão importante é justamente o S. Né, o S, eu acho que tanto as ações efetivas que a empresa tem de metas, inclusive, dentro das metas de ESG, o S ainda está em aberto, né, tanto o entendimento, né, do que são as ações efetivas dessas empresas, né, assim como que tu vai medir isso. Né? Então, o S é justamente como que é o impacto daquela indústria naquela região impactada, naquela comunidade, né? Nas pessoas, né, que trabalham ali. Então, acho que na sustentabilidade, até do que a gente também falou, né, depois que terminar aquela mineração, né, depois que o que acontece com aquela comunidade. Então, isso tudo faz parte do S, e eu acho que talvez agilizar, né, ou seja, focar um pouco mais agora, daqui para frente, nessas metas, nesse entendimento, eu acho que vai ajudar também aí essa discussão. Ótimo. Eu queria voltar e abordar um pouquinho mais sobre a questão da transição, especialmente a transição energética. E essa transição, redução de emissão de carbono, gás de efeito estufa, ela requer, né, o grande desafio é o avanço da tecnologia, né, para promover essa descarbonização e, acima de tudo, na escala que a indústria, todas as indústrias, necessitam, né? Muitas vezes a tecnologia já existe, mas em grande escala ela é o grande desafio. E aqui eu não vou nem entrar pela questão de custos, etc. Né? Mas transição energética significa eficiência, aumento de eficiência. Aumento de eficiência é produtividade. E produtividade tem relação com qualidade, especialmente dos insumos. Né? Como encontrar esse balanço? Né? Quer dizer, cada vez mais aumenta a necessidade de insumos de mais alta qualidade para promover para ajudar, né, nessa promoção da descarbonização, enquanto em grande parte dos minérios, né, não só minério de ferro, né, cada vez mais difícil os desafios das reservas, de evolução dessa reserva. Como é que vocês enxergam essa questão da necessidade por qualidade e provavelmente mais necessidade de minerar? Obviamente tecnologia talvez seja a grande saída. E ainda adiciono mais uma dimensão, que é o tempo, a necessidade do tempo, né, de agir de forma rápida e gerar esse resultado. Um dos pontos a favor disso é que os ciclos estão mais curtos, né? A gente até falou isso, ou seja, a evolução tecnológica, a evolução de tecnologias, ela cada vez mais está mais rápida. Então, acho que isso facilita, né, isso ajuda. Né, a gente falava, né, há pouco tempo de determinadas tecnologias, né, falamos até mesmo da renovável, né, eólica, até 2004, 2005, pô, era inviável, né, um parque eólico, né, não era inviável. Agora, isso já é uma realidade, não só realidade, como é extremamente viável.
Né? Então, acho que isso demonstra a capacidade que a gente tem de gerar novas tecnologias e desenvolver novas soluções. Então, acho que a atualização dos parques tecnológicos, ela passa por isso, mas não só isso, é o cuidado, né? A tecnologia, como, por exemplo, o IoT, controles supervisórios, monitorações, etc. Isso facilita a questão da gestão de dados, né, também. Né? Tu ter os dados das tuas operações, elas te trazem eficiência. Se tu souber tratar, se tu souber aonde capturar e o que fazer com esses dados, né, aquilo que a gente estava falando um pouco recente também, né, de, pô, eu tenho uma quantidade grande de informação, o que, que eu faço com essa informação e como é que essa informação ela me traz resultado? Porque não adianta só coletar, tu tem que tratar, né, dado, tu tem que tratar, armazenar, observar, e aí sim tu vai conseguir gerar informação e que vai te permitir esses avanços que a gente tem. Então, a tecnologia, acho que é fundamental nesse processo. Até aí, a questão é sine qua non, é que realmente tu tenha um investimento pesado nessa linha de modernização, inclusive, né, dessa parte tecnológica. Né, existe modelos, está chegando aí agora, como é que é, realidade virtual, né, gestão. Ontem mostramos vários ali exemplos, o cara consegue ver a máquina, né, desmontar a máquina ali, então isso gera eficiência, gera conhecimento, né, mas vai ter que ter um investimento aí, né, no curto prazo. Então, é aquele investimento de vou investir nisso se der, ele passa a ser uma obrigação. Hoje precisa investir nisso, não é mais uma talvez, vou falar, enquanto que é, por exemplo, a indústria de óleo e gás, né, já começou controle avançado, redes neurais, né, lá nos anos 90, né, a mineração, né, começou bem depois, agora precisa agilizar isso, né? Para que a empresa, que a indústria realmente aí absorva, né, e implemente essas tecnologias que hoje existem aí, né, e conhecidas no mercado. Acho que só adicionando também a fala do Cláudio, acho que nessa linha mesmo, que eu havia pensado em uma possível resposta à sua pergunta, Renato. Acho que a questão, talvez, dessa agilidade é um modelo de inovação. Buscar soluções. E aí eu acho que a provocação é buscar soluções, inclusive fora do setor, como referências. Né? Eventualmente está aberto a novas tecnologias, a elementos que poderiam ser de fato apropriados. Né? E aqui só que me ocorreu aqui, trazendo um pouco do que até havia falado no final, eu acho que enquanto também como uma grande tendência a lógica da circularidade, da economia circular. Né? E como é que isso afeta todos os setores, especialmente o setor mais extrativo, você pensar talvez o uso desse próprio recurso, ele retornar à cadeia, talvez é necessário que seja um recurso novo, necessariamente, ou ele pode ser reaproveitado. Isso passa até por uma conversa que a gente tratou ele do uso dos próprios estéreis, né, dos rejeitos, realmente que podiam ser tratados como rejeitos. Será que eu tenho tecnologia para recuperar esse material, né, que havia sido lá já descartado em algum momento? Né? E até mesmo repensar novos modelos de negócio. Você pega assim, para fora do setor, assim, casos muito interessantes, recentemente uma indústria de carpetes, que vendia carpete. Ele passou a mudar, ele não vende mais, ele faz um modelo de leasing, ele aluga. Entendeu? Então, a pessoa que mudou aqui, de algum tempo, ele recupera aquele material, ele retransforma e devolve para o cliente um outro material renovável. Né? Você pega o caso da própria siderurgia, movimento como da Gerdau, participando do hub de economia circular, né, em relação com outros setores, por exemplo, de linha branca da Electrolux. Como é que eu uso esse material de scrap, do ferro, né, que ela usa aqui, para recuperar e retornar? Então, abrir a inovação, abrir a novos modelos de negócio, talvez cooperar com empresas que não necessariamente do seu próprio setor, para encontrar umas novas soluções, né, conectando o que eu até comentei ali, de repente, de testar rápido, buscar parcerias, né, acho que encontrar novos caminhos, porque não é tudo um terreno, novamente, terreno incerto. Então, nesse terreno incerto, eu preciso testar, né, testar novos métodos, modelos de negócio, ideias, e até mesmo para fora do seu próprio, talvez, setor, né, com novas soluções. Ótimo. Tem mais uma pergunta aqui que a gente consegue responder. Leonardo Gandara, falta a mineração abrir-se mais para a sociedade? Como exemplo, ele trouxe licenciamento, acessibilidade, envolvimento de membros do Ministério Público. Eu começo respondendo, acho que a gente já abordou também, né? É fundamental
o envolvimento com a sociedade é mais do que informativo, é fazer parte, é debater conjuntamente, né? E o Ministério Público como representante da sociedade também, todos os órgãos, né, envolvidos em licenciamento, operações, é muito importante essa interação cada vez maior e responsável. Isso é fundamental. Vocês têm alguma visão? Bem nessa linha, né, Renato? A questão da comunidade anfitriã, né? Até que tu trouxe esse termo aí, né? Como que a mineração ela se insere efetivamente, né? Como que aquela indústria ela começa a fazer parte e aquela comunidade faz parte daquela indústria, né? Porque no final do dia é todo mundo começa a trabalhar nessa empresa, muita gente vem de fora para aquela comunidade, né? E isso é um win-win, né? Não tem mais trade-off agora, né? Não é questão aí de tu fazer trade-off, se eu faço isso, se eu faço aquilo, se eu aceito a demanda da comunidade. Aqui é win-win. Então, isso a gente entende que vai se acirrar, né, daqui para frente, a questão vai aumentar, mas, por outro lado, aí é uma mudança de paradigma também das empresas, né? Então, começa a ser parte da tua meta e da tua estratégia, né? Porque é a estratégia do S, né? Como que a empresa vai se posicionar e como que ela vai atuar ali naquela... E aí pode ter custo, né? E aí é que a gente falou, talvez isso tenha custo, né? Quem que está disposto a pagar esse custo, né? E como que esse custo vai ser abordado no preço, porque daí tu não deixa mais de ser projeção de um soluço da China, né? Imagine tu tá... O teu negócio, para ser viável, ele tem um custo, porque ele tem um custo social, ele tem um custo da sustentabilidade dele, né? Então, e como é que ele depende do preço da China, né? Como é que ele depende do preço praticado na Austrália, onde o cara minera no meio do deserto e tu minera aqui no meio da Mata Amazônica, onde tem uma comunidade tradicional, onde tem uma comunidade anfitriã e tu precisa tratar isso. Então, eu acho que aí começa a se mudar, né, os paradigmas de como que a gente faz tendência de preço também, né? Porque afinal de contas tu tem que manter o negócio, né? E precisa, né? Que nem a gente falou, não existe transição energética, não existe futuro, não existe carro elétrico, né, sem a mineração atender essa demanda. Muito bem. Pessoal, a gente está chegando no final e gostaria de agradecer a participação de todos, a atenção de vocês, as perguntas. Agradecimento especial para o Cláudio, para o Elcio e para o Fábio por terem participado, e o Ibram pela organização e o convite a todos nós. A gente convida vocês também, quem puder, quem não foi ainda, participar, dar uma visita ali na feira, está muito interessante. E muito obrigado a todos, tenham uma boa tarde.